Meu nome é Lourivaldo Delfino e eu estou fazendo esse vídeo para o conselheiro da Vivest, antiga Fundação CESP, José Laurindo Alvim da Electro IEX. Conselheiro da Vivest, antiga Fundação CESP. Sou ex-trabalhador e aposentado da EMAI, empresa metropolitana de águas e energia. Estou sem salário há 8 meses e sem condições de pagar minhas contas. Você está recebendo, nobre conselheiro, um ofício protocolado para tomada de decisões. Hora de você assumir compromisso de verdade e defender o trabalhador e aposentado da Fundação. Agora, Vivest. Faça a sua parte, porque o barulho só está começando.